Mas já vai começar já? Isso é caral ou é inhame? Quem diz que é caral, se diz que é inhame, o que é isso? Depende do lugar. Ah, tá. Depende do lugar onde você tá. O povo chama de caral de inhame. O moço me vendeu por cará. Cará. É. E na Bahia tinha isso? Na Bahia não tinha. Tinha, mas era diferente. Como era o que tinha na Bahia? Da Bahia era grandão, assim. Uhum. Grandão que às vezes dava até trabalho pra arrancar. Era bem grandão. Mas na Bahia a gente não comia. Por quê? Achava que não coisava. Mas você dava pra porco? Dava pros porcos. Cortava e dava pros porcos. Ah, que... A tinha... gente não comia. A gente comia de mandioca, a sopa de mandioca. Mas isso aqui não comia. Eu mesmo era caipira, não comia. Caipira, mas... Mas aqui eu como. Ah. E eu fiz e gostei. E gostou. Só que no Interlagos eu comprei um grandão uma vez. E eu fui agora pra ver se achava e não achei. Não achou? Não. Então tem diversos aí tipos desse. Aí achei esse daqui. O Valdomiro comprou aqui na porta esses dois aqui que eu achei lindo. Tá bonito mesmo. Uhum, dá até dó de fazer, lindo. Né? É, eu achei lindo, parecendo um coco. Parece assim. Um coco. Né? Não parece um coco? Parece. Daí eu fiquei assim, não, eu vou guardar pra fazer num vídeo com ele. Fazer legal. Uma sopa. Nós vamos fazer uma sopa de inhame. É, de inhame. Pra levantar a cozinheira. Cozinheira, é que a cozinheira tá derrubada. Legal. Então vamos fazer. E essa sopa, você inventou da sua cabeça? Como que foi? Eu inventei isso da minha cabeça. Eu disse assim, se ele comprou isso aqui, lá no... O Valdomiro disse assim, isso aqui é bom pra fazer sopa. O Valdomiro até que me falou, isso aqui é bom pra fazer sopa. Eu disse assim, como? Dá pra fazer sopa disso aqui? Quando a gente morava lá no Interlagos. Daí eu fiz e adorei a sopa. Ok, vamos lá. Então, a primeira coisa da sopa... É a carne pra fritar. Ah, vai fritar a carne. Vai fritar a carne, aquele mesmo processo, pra ela ficar bem cozinhada. Só que aqui, esse daqui, vai bater tudo no liquidificador com a carne. Ah, depois vai bater? Bate no liquidificador. Uhum. É, esse daqui bate no liquidificador. Entendi. Entendeu? Ô, Alexandrine, essa carne aí, como é que chama? Você sabe? É aquela... É o quê? A 100, né? A 100? A 100? A 100. É, a 100. Vamos ver aí. Bovino, né? Bovino. A 100 bovino. É, a 100. Ótimo, aqui, ó. É isso aí. Você tá aprendendo, hein, Alexandrine? Sabe ler. Você tá aprendendo a ler, Alexandrine. O que que tá acontecendo? Menino. Tá ficando importante agora, tá aprendendo a ler. É. Você vai fazer, vai temperar ela ou não? Eu vou temperar, é. Eu vou temperar. Ela tá meio congeladinha ainda. Ela, né? Tá, mas eu vou descongelar. Eu vou cortar ela pequenininha. É, você falou que é o mesmo processo, mas... É o mesmo processo. O mesmo processo qual é? Mas se não quiser, pode tirar o caldo e deixar a carne inteira. Tá, mas qual que é o mesmo processo? Que você nem explicou. A gente vai qual... fritar na... Na manteiga? Na manteiga e depois joga a cebola dentro. Tá. É assim que eu faço. Sim, senhora. Porque senão ela vai ficar branca e não vai ficar gostosa. E como você isso? Não gosta muito de coisa branca, que nós não, já sabemos, né? Não, negócio de... Nem tudo pode ser branco. Branco só o ex-marido e o filmador. Não, o Valdomiro também é branco. O Valdomiro. E os seus genros também. É. Mas eu vou cortar pequenininho, porque se não quiser bater... Ah, pode deixar os pedaços, pode deixar, né? Os pedaços, acho que é melhor, né? Eu acho que é mais gostoso deixar os pedaços. É, mais gostoso deixar os pedaços, assim, por isso que eu vou cortar. Porque aí os mais gulosos, né, já pega, e quem não gosta não pega. É. Porque eu acho que os pedaços de carne ficam no fundo, fica, né? Fica no fundo, é melhor. Mas, Alexandrina, o que que aconteceu que você ficou doente? Conta aí, vai. Trabalhou demais? Preocupou demais? Não, não preocupei, é porque... Acho que essa mudança de tempo, de né? De tempo, é. É. Uma hora tá quente, outra hora tá frio. Outra hora tá quente, outra hora tá frio. E o frio, eu não me dou bem no frio. Não, né? Não. Até meus coentes sentiam no frio. Queimou as folhas do bichinho e tudo. Teve um homem de Portugal que falou assim, que pra plantar coentro, você planta certinho. Só que diz que tem que plantar na minguante. É? Falou ele que era um português lá de... Ah, pode ser, mas ilha. É que eu não tenho data pra plantar. Você não, né? Eu não. Você só tem mão pra plantar, eu só, né? Tenho mão pra plantar. Eu não sei olhar assim. É que nem o feijão. O pai das meninas sabia a data que plantava o feijão. Uhum. Mas eu não sabia. Eu plantava pra mim achar que... Qualquer tempo. Qualquer tempo choveu, tacava o feijão na terra. É, a terra tendo assim, então, úmida, e coentro, né? Eu, é porque o coentro eu planto, acabou uma semente e eu já planto outra. Por isso que eu não espero lua, nem...
Ah, outra coisa que ele falou, assim, é aquela coisa que eu já te disse, né? Ah. Assim, você corta ele e, É, e ele rebrota, mas eu você sei. Arranca com a raiz, né? Eu arranco com a raiz que é pra dar lugar pra plantar outro. É, você já é muito apressada. Já, já. E eu gosto de plantar ele. Você gosta de ver ele crescendo, ó. Crescendo. É, então, você vai fritar essa carne, primeiro você vai queimar a manteiga, igual você queimou da outra vez? É. É porque fica mais gostoso. Queima a manteiga, depois joga a depois carne. Depois joga a carne. Aí frita aí bem, depois frita. Joga a cebola. É. E o inhame, você vai cozinhar ele ou vai refogar ele? Como não, o inhame cozinha, que é pra ter caldo pra bater ele no liquidificador. Cozinha ele separado, então. É, eu vou cozinhar. Ou vai cozinhar na hora que a carne. Ah, na hora que cozinha a carne, cozinha ele é, também. Eu jogo ele dentro da carne. Mas daí como que você vai separar ele na hora de bater, né? Eu separo. Você coloca uns pedaços grandes de inhame, então? É, eu coloco uns pedaços grandes de inhame, eu separo. Porque eu deixo a carne pra depois ela cozinhar bem cozinhado e ficar sequinha assim, que eu frito ela depois na manteiga também. Ela fica bem gostosinha. Então vamos ver como é que é isso aí, é. Porque a cabeça do Chico já deu 3 nós. Já, já, já. E não tá conseguindo desembaraçar. Tá pior do que a minha, a cabeça do Chico. Vamos ver ao vivo e a cores como que é esse negócio. Vamos ver. Bom, agora tempera a carne. É, tempera a carne. Com o tempero caseiro da Alexandrina. É. Sal com alho e o que mais tem aí dentro alho. Desse? Esse não, aqui só tem sal com alho. Ah, esse aí você não botou um verdinho? Não, esse não. Só é sal e alho. E agora tempero baiano. Tempero baiano. Aqui, tempero. Esse é do verdadeiro, direto da Bahia? Esse é. Então, não é o que a gente fez. Ah, nós que fizemos? É. Nossa, a gente já tá fazendo, né? É, agora que eu me lembrei, tá nós que fizemos. É direto da gente mesmo, direto então. Direto da gente mesmo. E você vai botar a pimenta do reino ou não vai? Oh. Vai. Ah, a pimenta do reino tá aqui, Alexandrina. Não, acho que ela tá aqui. Não é aquilo que eu tô vendo ali? É. Alexandrina, eu acho que ela está aqui, eu né? Eu acho que ela nem tem. E aquilo ali é o que eu tô vendo? Eu acho que nem tem, filho. Fia, vem a cave. É o segundo que eu tô falando. Esse. Ah, isso é pimenta do reino. É pimenta do reino. Tá vendo? Faz meia hora que tô falando. É pimenta do reino. Deixa eu cutucar aqui. Então, eu cheirei o negócio vai fazer ele espirrar. Mas é bom. Ai. Opa, sacudidinha básica dela. Ai. Agora vamos pôr a manteiga para fritar, porque a manteiga, ela demora a fritar, não é? Não, a carne que demora a fritar. Para botar o pacote inteiro? Não, porque eu vou deixar para pôr na sopa também. Sim, mas vai metade agora e metade depois. É. Beleza. É meio para... Meio para cá e meio para lá. Meio para cá e meio para lá. Meio para cotar para cá e meio para cotar para lá. Bom, então vai morenar a manteiga. A manteiga. É. Não pode espirrar em cima da comida. Não pode, né? É falta de educação. Muito feio. Se você espirrar em cima da comida, você vai nossa, vão falar céu. No seu ouvido. Nossa, mãe do céu. Deus que nem me guarde. Não sou nem... Basta o dente. Basta aquilo lá, Chico, que eu fiquei até sem dormir. Ah, mas já morenou já? Já, olha lá, ó. Como ah, tá é, pertinho. Tá moreninho. É. Agora joga a carne. Vamos chutar a carne. Aí ela tem que secar, né? Ela tem que... Não, não precisa secar. Não, secar ela que eu falo é... Moreninha. Ah. Eu vou deixar ela moreninha que eu vou jogar água aqui dentro. Aí depois... Depois eu tiro, porque eu gosto de cozinhar com a... É pra... Você vai cozinhar o inhame... O inhame aqui dentro, que é pra pegar o gosto da entendi. Carne. Agora entendeu? Entendi. Então não precisa ficar seca aqui, não. Só precisa ficar moreninha. Mas aí você vai ter que cozinhar duas vezes, porque você vai cozinhar o inhame separado da carne, né?
Não, eu deixo cozinhar. Aí antes de amolecer o inhame para espatifar aqui dentro, eu tiro o inhame e deixo a carne cozinhando. Uhum. Tiro o inhame e um pouco da água, do caldo. Entendi. Entendeu? Aí eu deixo a carne aqui cozinhando, que é para ela ficar sequinha, que depois eu jogo dentro do inhame. Sim, senhora. Você vai botar... Ah, isso que eu estava pensando. Colocou água para esquentar. Vai já esquentando, né? É, Chico. Então pensamos junto, né? Pensamos junto. Você tá até mais magra, é a impressão minha, Alexandre? Eu emagreci, porque eu tô ruim pra comer. Então... Pior que eu tô ruim pra comer. Então realmente você tá doente, viu? Fiquei ruim pra comer, Chico. É. Até pão eu fui comer, o pão não desce. Não desce? Não, ainda não tá descendo legal. Hoje de manhã me deu vontade de comer, quando eu fui comer não consegui. Deu pensamento de comer, mas o corpo não falou não, né? Pode um negócio desse? Pode, é. Como é que pode? Mas a natureza é sábia, né, Alexandre? Então, menino, olha. Você tá enrolando pra fazer uma dieta aí. Pois o é, corpo, né? Fala assim, opa, deixa eu dar uma rasteira na baiana. Ela vai, não vai de um jeito, vai de outro. Não vai de um jeito, vai do outro. Tá filmando, Chico? Tô tentando filmar. Eu posso, enquanto eu coiso aqui, eu vou deixar a carne cozinhando aqui. Enquanto eu descasco o cará. Sim. Entendeu? Você acredita que eu chamo aquilo lá de inhame? Ah, é, eu não sei quem que tá certo e quem tá errado. Acho que não tem certo, não. Eu acho que não sei. Não tem, não tem. Mas eu coloquei isso na minha cabeça que eu chamo de cara. Ai, ai. O importante é que vai ficar uma sopa deliciosa. Nossa, e como vai, filho? Como vai? Porque daí, enquanto eu descasco ele lá, isso aqui já vai cozinhando. Aí depois eu venho e jogo ele aqui com os temperos aqui dentro. Uhum. Entendeu? Os temperos que tu fala é cebola e tomate. Cebola, tomate e cheiro verde. Ah, cheiro verde que não tava aí. Que não tava aqui. Olha lá, já tá bom. Já vou jogar. Como já tá bom? Não, já? Não ferveu ainda. Ah, eu pensei que você ia fritar mesmo. Não, não precisa. Depois eu dou uma fritada nela na manteiga, depois que eu tirar o... Ah, mas então coisa. Você só quebrou o gelo dela. É, só quebrou o gelo. Não, e ela ficou moreninha. Ah, por causa tá da... Tá vendo? Da manteiga, ela ficou moreninha. Vamos lá, Chico. Vou pôr água. Isso aqui é tudo de água, que depois eu vou pôr mais. Tá, botou um litro de água. É, um litro de água. Isso aí é só pra cozinhar a carne. É. Ah lá! Ô, Chico! Chegou o dono da casa! Beleza, Chico? Tranquilo? O que você andou plantando, Rodrigo? Tava lá no meio do mato, lá fazendo a parte elétrica, eu e o Fabiano. Ah. Terminou? Olha, você está aparecendo na turma da Xuxa, hein? Ah! Quem? Alexandrina? Tá aparecendo na turma da Xuxa. Gente, olha o sapato da Alexandrina! Que isso? Furazóio danado, boy! Furazóio danado! O médico fica quietinho! Você mata uma pata barata no corpo dele? Beleza, Santinho! Alexandrina não tinha visto que você tava chiquésima olha, hoje. Olha, esse Vabrini, gente, fica quieto! E logo perto do Chico, você acha que vou deixar passar batido? Você pode, né? Vai cascar o inhame? Cascar o inhame. Então deixa eu conversar com. Começar agora? Com o Valdomiro. Hã? Hã? Você quer que eu. Você vai filmar aqui ou não? Eu vou, mas eu quero conversar um negócio com o Valdomiro. Então vai lá. Não, pode cascar, pode cascar. Ah, então tá bom. É que eu ouvi dizer, a Alexandre tá falando pra mim, que você tá indo num lugar que é uma ocupação de terra, né? Isso. Mas pode falar isso? Claro que pode. Pode não. É tudo. Tá sendo legal isso aí, né? Tá. Nossa. É de um terreno do Inca, né? É, então. Tá aí. E aí, assim, ela falou que ela foi nesse lugar e gostou do lugar, Rodolfo. É bom. Lugar gostoso. E você tá pensando em arrumar um terreninho lá pra vocês, não? Ah, cara, se ele liberar um terreninho lá pra mim, eu vou cercar um terreno lá e vou fazer um barraco. No começo, fazer um terreno. Um barraco lá pra passar um final de semana, não sei. Ou até ao dia meio de semana, assim, dormir lá, né? Mas como que funciona isso? Você pode requerer isso pra você? Tem ainda lugar? Tem. Tem? Tem. Mas precisa pagar pra alguém, não? Não. Eu já dou o terreno pra você e você vai construir o barraquinho de madeira até sair a documentação, né? Que, segundo eles lá, diz que a prefeitura legaliza a documentação. Mas a gente tem que ir lá morar lá. Tem que ir lá morar. Meu barraquinho de madeira. É, por isso sempre tá lá. Você tem que estar lá. É. Legal.
Bom, mas então você já tem um ponto positivo, né? Porque a Alexandrina gostou do lugar. Ela, não, mas é gostoso, um lugar que traz assim, muita paz. É. Sabe quando quase você vai num lugar assim tem energia negativa? Sei, lá não tem. Entendeu? Legal. Lá tem uma energia muito. É bom lá. Nossa, que interessante isso, hein? Eu tô correndo atrás, ver se eu vejo o pessoal do o pessoal, a chefia lá, né? Que tá comandando essa documentação. Pra ver como é que fica, pra ver se eu consigo um terreno pra mudar. Legal. É. E de início vou construir um barraquinho de madeira. Aí, se for pra ser, Deus ajude que dê certo, Valdomiro. Vai dar certo, sim, se Deus quiser. Ô Valdomiro, ó, tem muitas pessoas, seus fãs, falando, cadê o Valdomiro? É mesmo? É. Você precisa fazer outra receita, hein, cara? Que dia que você vem pra cá novo? Não sei, cara. Eu vou demorar, porque eu já fiquei... Agora tá muito internado lá agora. Ah, na hora que der, vai dar, né? Então dá um alô pra ele, senhor. Não, mas da próxima vez eu vou filmar não, um vídeo. Se ele demorar de vir, totalmente vocês diferente. Vão lá. Se ele demorar de vir, a gente vai. Ah, pronto, vai, pronto. Já vai lá. Mas vai até você, então. Pra vocês dormirem, tem lugar também. Então, se ele demorar. E já vou com a ideia de fazer um vídeo. Isso, legal. Tá bom? Pra mostrar pro pessoal. Liga aí, legal. Vai. Cadê o beijinho pro senhor? Beijo, meus fãs do YouTube. Aí. Estou aqui, não morri não. Legal, Rodomir. Deixa eu ir com a rainha agora lá, então. Oi. E aí, rainha, descascando o coco? Descascando o coco. Olha que parece um coco mesmo. Não parece, menino. Eu achei isso muito bonito. O que é isso aqui, gente? Gente... É o bolo do aniversário do Chico. É o aniversário do Chico. Ah, é dia 23, não é? É... É que a gente quer fazer... Vai comemorar hoje. É porque o Chico não tá nem aí pra esse negócio de aniversário. É. Não, nem eu. Ô Valdomiro, esses olhinhos desse inhame, se você plantar, ele nasce, viu? Joga lá em algum Sério? Lugar. Sério? Tem que ser bem na brecha. Mesmo? Não, mas vocês regam todo dia aqui, viu? Mas mesmo que cortou? Mesmo que cortou, é, porque é o lugar que tem o olho. Não, mas eles têm um olho no... Não é só esse olho, não. Ah. É, outros olhos também. Tá cheio de olhinho aí no meio. Sério? Aqui, olha aí, tá vendo? Ah, tá vendo? Mesmo. Eles nascem. Olha. Pera aí. Eu me interessei agora. Ah, se interessou, né? E é bonito, a folhagem é bonita isso. E o pessoal de lá da onde o Valdomiro não, planta tá? Tudo junto, joga tudo. É, joga tudo as cascas que elas nascem. O pessoal de lá da onde o Valdomiro tá, até que quer que faça plantio lá. Ah, é? Ele quer que faça plantio. Legal. Plantar, fazer horta, sabe? Legal. É, só provar por rico, porque aquilo lá, é uma terra produtiva. Ah, então tem que plantar também. É. Legal, uma ótima ideia. Entendeu? Ó, eu aprovo. Se vocês quiserem, um dia a gente vai lá filmar também. Vou filmar você fazendo seu barraco lá. Bora lá. Nossa, né? Eu pensei que nem podia. Já pensou que legal? Claro que pode, Alexandre. Eu pensei que nem podia. Pode, é tudo legalizado isso. Pode ser que um dia vai aparecer a polícia lá e tudo bem, mas... Aí eu tô fora. Vamos partir o coco. Adeus, amor, eu vou partir. Olha, menino. Ele tá bonito, hein? Tá muito sequinho. Bonito. Isso aqui com manteiga. A dona Sinhá comia isso aqui com manteiga. Alexandrina, se você pegar isso aí ralado e jogar na massa do pão, fica uma delícia. Sério? Também. Rala ele e bota na massa do pão. Ai, eu vou comprar. Vou ver se o homem tem outro. Veja lá pra você fazer. Você faz um pão de batata? É, faz com isso também. Nossa, esse, vou... esse aí é o Japão? Ou... Ele faz Japão não? Qual que é o... Não. Era? Não, isso é o inhame mesmo. É inhame? Olha lá, tá vendo? Ah, ele chama de inhame. Por que o homem chamou de cará? Quem falou isso? Porque cada um chama de um nome. Aquele nome que vende. Ah, um fala inhame, outro fala cará. Mas na verdade é o inhame, né? É, eu chamo de inhame também. Inhame, eu chamo de inhame. A minha mãe conhece aqui como cará. A sua mãe conhece como cará. É, eu chamo inhame. A sua esposa mesmo. Também. Eu chamo de cará, eu chamo de inhame. Mas... Agora, se existe uma diferença do cará e o inhame, eu gostaria de saber, é interessante. É, eu acho que não tem não. Alexandre, quem tá na sua casa nova vai ser bem diferente do que você imaginou, hein? Vai ser de taipa. De taipa? Oh, já pensou? Nossa, nossa, é o que eu quero. Senhora, se for de taipa. Nossa, eu quero. Nossa, que maravilha. Pelo menos a cozinha, né? Eu quero muito. Pelo menos a cozinha. Pelo menos a cozinha. Não, onde... foi na novela que eu vi. Numa novela, uma casinha toda de taipa, menino. Que lindo. O bicho é danada, né? Mesmo assim, ainda... Ela ainda... Coisa, ainda faz a gente chorar. Ninguém mandou você picar nela. Pois é, né? Nem precisava, né?
É, mas olha, tá grandona. Eu vou jogar tudo aqui dentro. Opa! Oi. Opa! Eu tô guardando a... Olha aqui, filho. Vou jogar tudo aqui dentro. Ah, você vai cozinhar com inhame. É, com inhame. Você já tá picando aí hoje, pode explicar, não? Então, menino, doideira, né? Alexandrina, não é? Não tá funcionando era... bem aí. Não tá. Era só a coisa aqui no meio, menino, porque vai bater. Olha, círculo. É porque em vez de... Pra não pôr massa de tomate. Então você Sim. põe o tomate. Porque o chato não gosta. Não, você sabe que eu acostumei. Nunca mais eu costumo. Nunca mais você usou? É, muito difícil. Nunca mais eu usei assim também, não. O Chico, obrigado, viu, Chico? Fez esquecer da massa de tomate. Ah. Aqui. Agora vamos lá pegar o cheiro verde. Vamos. E aí, Alexandrina, você tá chique pra caramba. Tá mesmo. Muito chique. Tá se achando. Eu vou pegar coentro, porque o coentro dá mais. Ah, coentro. Coentro é muito bom. Eu vou arrancar esses daqui. Aí, o coentro acabou de nascer, você arranca com a raiz, né? É, porque eu quero plantar salsinha aqui. Tá na hora de jogar um esterco em umas terras aí, não tá não? Tá, mas eu não tenho, esses dias eu não fui em Taubaté. Alexandrina, dá um tchauzinho pros seus fãs Oi, aí. Oi, gente. Rir. Que será que eu vou dormir? Tchau, gente. Ó, tô arrancando a coentro na minha horta. Nossa, você jogou um monte fora aqui, Alexandrina. Foi coentro, não, menino. Aqui, ó. É uma folhinha só. Eu vou pegar mais aí. Gente, é muita abundância, viu? É muita, muita abundância. Ela tem tanto que joga de volta pra natureza. É, dá um pouquinho pros passarinhos comer. Passarinho não, quem vai comer isso é minhoca, eu acho. É? Minhoca. Passarinho eu nunca vi comer coentro. Aqui tem um monte de passarinho. E aí, vai... Ó, eu vou arrancar aqui também, porque eu quero tirar daqui também. Você vai botar só coentro e cebolinha, é? Só coentro e cebolinha, não vou botar assim agora. Sim, senhora. É que eu... Ah, tem um pé de maxixa. Eu acho que esse pimentão... Isso é maxixa, é? Esse daqui é, ó. Mas nessa época do ano, eu acho que isso aí não vai dar, hein? Olha, mas tá com, pelo menos... Ele tá bonito, né? É, só que... Eu acho que isso aqui maxiou, não? Ou é outro tipo de pimentão? O que, que é machiô? Machiô quer dizer virou macho e não vai dar nada? E não dá nada. É. Ah, isso que você falou outro dia, machiô. É, machiô. É. E não dá nada. Quando ele machia, não dá nada. Entendeu? Ele só cresce e a folha vai encocando, mas eu vou deixar aqui ainda um tempo. Vai tentar, ver. Né? Se eu fosse você, eu jogava uma terra boa em cima, viu? Pra ver se melhorava. Será? Eu vou pegar lá do lote. Ó, e esses daqui não tá crescendo por causa da sombra dos pimentão, ó. Eles gostam de sol, ó. O coentro, né? É. Olha essa daqui, tá vendo, Chico? Que é aquela pimentinha balão. Tá vendo ela ali? Já? Ah, já sei agora. Achou? Mini, né? É. Ela cresce? Não, ela fica tipo um balãozinho assim. Mas ela vai crescer, fica maior que isso? Eu acho que ela vai ficar maior um pouquinho do que isso aí. Uhum. Eu acho. Carne cozinhada. Agora vamos jogar tudo aqui dentro. Todo mundo aí dentro? Não vai caber, a gente vai. Vai? Caber. Vai? Vai. Será? Vai sim. Será? Deixa eu ver. Ah, cabe. Você vai cozinhar na pressão? É. Porque você cozinha rápido, viu? É, mas é que eu gosto de cozinhar na pressão, pra ser mais rápido ainda. A minha mão tá limpa, viu, gente? Gente, ninguém falou nada, Alexandre. É lógico que isso aí não tem problema você colocar. Minha mão tá limpa e vai cozinhar, vai... Vai lá, tá vendo como couve? Vai, couve, vai. Nossa, agora vamos... Olha, deu certinho, ó. Olha lá, Chico. Alexandrina, eu me candidato a ser seu ajudante, viu? Candidato, Chico. Me candidato.
Eu vou adorar. Só arrumar alguém pra segurar a câmera, então. Olha que caldo bonito. Já tá com uma cor linda, hein? Uhum. Vamos filmar a cor do caldo. Não. Já tá sem sal. Mas também não pode pôr muito, porque senão pode ficar salgado e eu vou pôr mais manteiga. E tem o queijo, né, parmesão também. Tem o queijo, não vou pôr. Alexandrina, depois. Agora só vou botar na pressão, isso aí? Agora eu vou tampar na pressão, pôr a pressão. E a gente vai ficar. Sem fazer nada. Sem fazer nada. Isso aí. Esperando o tempo passar. Bom, a carne ficou aí uns 15 minutos. Isso aí acho que. Nossa, não vai demorar muito. Mas uns 15 também já. Uns 15 já acabou. De pressão mesmo. É, de pressão uns 15. É. Porque o coisa. Depois a gente abre, é, pra senão não ele dissolve. Aqui dentro. Senão ele vai espatifar, é. Uns 15, né? É? Então é ou menos. Antes, é menos. Uns 10, viu? Melhor. É. Depois que pegar a pressão, uns 10. É. Então vamos. Vamos fazer nada? Vamos fazer nada. Já liguei pra bonito. Ó, ficou no pontinho, hein? Aham. Uhum. Agora vamos... Bater o inhame. Bater o inhame. Ou cará. O negócio tem nome mais nome. Que queiram lidar. Não, e tem é mais nome coisa ainda, viu? Eu acho que tem mais nome ainda. Barrigudo. Gorduchinho. Falso coco. Eu sei que chama tarô isso aí. Umas turmas chamam tarô. Sério? É. Ah, eu tenho que descer lá embaixo pra pegar esse cladeiro. Oh, meu Deus do céu, esse negócio de ter três cozinhas é terrível, hein? Você já pensou? Não, é porque eu vou dormir aqui lá. Deixa eu ver se tá ali. Tá lá? Não tá aí dentro, não? Dentro da panela grande? Ou eu que tô broca? Ah, ou a escumadeira? É. Aqui, aí, menino. Eu... Broca, broca. Broca. Eu que tô broca. Você vai tomar uma bronca nossa hoje, assim. Deixa eu ver. Ah, tá no ponto. Alexandrina, o seu ajudante, ele também é cozinheiro, viu? É verdade, é. Tudo. Ele sabe. Eu vou pôr aqui pra ele tomar um ventinho pra poder esfriar, pra não bater tão quente. Você quer que esfrie, né? Pra não, não bater muito quente no liquidificador. É, pra não quebrar muito. Senão racha. Pois é, né, filho? E aí, as carnes estão embaixo, você vai tirar só o inhame? As carnes estão embaixo, eu vou tirar o caldo com o inhame. Opa, agora a carne não. A carne... Não, pode vir um pouquinho. Ah, tá. Que vai bater, um pouquinho, mas eu acho que... Esse caldo deve estar muito gostoso, cara. Tá apetecendo tomar? Hã? Tá apetecendo tomar? Aham, uh-huh, esse caldo deve estar... Então você já tá ficando boa. Ainda bem que a Alexandrina faz o sabão bom, viu? Porque aqui essa toalha... Ficou na toalha. Caiu na toalha já. Ah, mas sai. Deixa eu ver essa carne aqui. Já tava no programa. Essa carne tem aqui tá mole já, viu? Tá mole? É. Tá muito mole a carne já. Você vai fritar na manteiga pra quê essa carne? Então, acho que nem vai precisar não. Eu também tô achando. Eu ponho a manteiga aqui dentro. Manteiga aqui dentro. Mas eu não vou bater toda não, pra ficar uns pedacinhos de carne. Isso. Entendeu? Bate uma parte e a outra... É, e a outra lá, vou mostrar, ó. A Alexandrina não vai bater toda a carne. Toda vai deixar a carne. Um pouquinho. É. E quem gostar de usar os dentes, pode usar. Mas essa carne tá gostosa, tá macinha. Agora eu vou... Deixa correr um ventinho aqui. Correr um ventinho. Correr um ventinho aqui pra gente bater. Isso aí vai demorar uma meia hora pra esfriar. Viu? Será? É. Não vai não. Enquanto isso, eu vou amassando aqui. Moça ali me ajudar, que tá sentada? Ai, Maria. Não, isso aí é os povos que vai falar. Morta. Eles querem me ver morta, esses dois. Ô, moça, ajuda a Alexandrina, coitada. Não, não precisa, nossa, Adriana. Tem um gosto, tá? Vocês comeram. Basta. Não, não é isso, Valdomiro, é que eu sempre ajudo. Me ver sentada. O que eu tava falando até agora, amor?
Ó, tem uma marmanjo aqui com a mão na cintura. Fala pra ele, sua irmã tá grávida, você não pode estar ajudando ninguém hoje. E a mulher gripada, coitada, tendo que trabalhar. Anda! Anda, Débora! Não é isso não, vocês estão vendo? Depois o Paulo te acha. O que é isso? É de carne que eu... É, deve ser. É a carne, porque o. É a carne. O negócio é molinho. É a carne que faz uma buchinha. Tudo. Isso aí parece aquelas sopas que minha mãe fazia que eu não gostava. Levando sério? Você não gostava? Não gostava. Eu muito. Sempre gostei. Ah, eu disso gosto, aqui. Adoro. Com carne eu não gostava. Ah, é? Mas agora você gosta? Pra dar panelinha, agora eu então gosto. A criança é chata, né, bicho? Ah, quando você ah, faz é criança. Assim pra comer tudo que tem e não reclamar. É quando você era criança? O que tem aí? Nada. Nada. Mãe, mas o que tem? Nada. Nada. Tem uma moça na mão. Do que você gosta? Eu gosto de... Então tem. Ah, isso que tem, filhinho. Que tem pra hoje? Come aí, não reclama. Alexandrina? Oi. Ah, vai botar mais água ainda? Não, só esse pouquinho aqui pra aproveitar, né? É grosso. Olha aqui, não pode... Não vamos perder nada. Não, não perder nada. A gente não sabe o dia de amanhã, né? Então, pois é, né? E também nós estamos todo mundo com bastante fome. Aqui quando eu... aqui quando eu faço sozinha, até sopa de feijão, eu faço isso. Ah, minha mãe fazia muito sopa de feijão e botava macarrão. Eu também faço. Ah, delícia. Vai render, é uma delícia. Podia fazer a gente um já dia. Filmou? Sopa de feijão com macarrão? Não, não, vamos fazer. É, vamos fazer. Sopa. Feijão agora com macarrão. Feijão com macarrão. Feijão com macarrão. E olha que eu até tenho... A festa aí de São João. Aí você faz com a sobra do feijão? Hã? Ah? Você faz com a sobra do feijão? Eu faço. Assim, fazia também. Chegou a fazer duas... É, como é que é? Suador no peão. Suador no peão? Qual é o peão? Cadê meio pra tomar uma sopa? Agora vamos pôr uma manteiguinha aqui dentro. Ah, no peão. É. Peão é a pessoa. Ai, que delícia. Mas tá uma delícia mesmo. Tá bom, Alexandrina? Dá pra fazer nas suas deixa casas? Deixa fazer um... Ah, agora vai mais o resto da manteiga, né? Não toda. Vai ah, não vai toda? Um, então. Não, o resto vai no meu prato. Eu pensava que tu ia botar toda? Não, Chico, é muita, sabe por quê? É muita gordura, sabe da por quê? Ah, você porque... tá regulando gordura agora, é? O essa Lin, gordura é do bem. Não tava sabendo, é não. É que a gente ainda vai pôr o requeijão por cima na hora que for o comer. O parmesão. O requeijão ou o queijo? É queijo, parmesão. É parmesão. Alexandrina, presta atenção. Hoje a gente compra ali pertinho de casa, só pra não ter que parar no... Parar no Piratininga. Ah, é? Eu pensei que vocês tinham ido lá no Piratininga. Ah, não, a gente agora... Tá tão boa ali perto de casa. A gente tá rico, agora a gente compra qualquer lugar. Graças a Deus. A gente não tá rico, mas a gente tá mais preguiçoso. Também. Olha. Ô, Alexandrina, agora, o queijo você vai jogar aí dentro ou é cada um bota não, no seu prato? Não, cada um põe no prato. Ah, chique. Não pode ser aqui dentro. Cada um igual casa de rico, então. É, casa de rico. Nós não somos ricos? Somos. Somos. Rico de bom humor, rico de saúde. Eu vou pôr mais manteiga. Ah, ela não ia pôr e agora vai pôr, né? Você quer um pouquinho pôr no seu prato, né? Ah, porque você experimentou e tinha pouca, né? Olha o tamanho dessa panela aí, tudo aí, tá bom. Se quiser pôr tudo aí, pode não, pôr. Não, vai ficar muito gordurado. Não vai nada. Eu vou dar é que eu vou dar um pouquinho desse negócio. Hoje nós vamos cantar parabéns pro Benjamin. Pro Benjamin, por isso. Por isso que eu não quero pôr. Ô, Domiro, hoje eu vou cantar parabéns pro Chico. Você tem vela aí, Alexandrina? Não sei. Nem aquelas que você usa pra outras coisas? Eu tenho uma, eu tenho uma daquela de 7, não, de 14 dias. 14 dias. Mas você achou? Vai bombar o bolo. É, então você achou essa de 14 dias? Vai afundar no bolo. Vai ter que pôr do lado o bolo, não, você mas não acaba assim, o bolo. Ó, só que ó. Aqui, a gente põe do lado. Ah, essa aí tá boa. Legal. Eu fui num aniversário que a vela era um ponto de interrogação. A mulher não queria contar quantos anos ela tinha, ela botou o ponto de interrogação. Olha, vai ser no final de semana o aniversário do Chico. Me liguei, Chico. Tá pronto, Alexandre? Tá pronto, Chico. Só comer? Só comer. É, samba. Samba leleta doente. A porta tá pronta, moçada. Samba quem tem boca vem comer. Tinha uma boa lambada. Samba, samba, samba lele. Samba, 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 samba
Samba na roda da saiolala. Samba lelê tá doente, tá com as cadeiras quebradas. Samba lelê precisava de uma vasinha lambada. Samba, samba, samba lelê. Samba na barra da saiolala. Samba, samba, samba lelê. Samba na barra da saiolala. O Domínio só disfarçando ela. Vai que eu pego ele pra dançar também, né? Nossa, Lelê! Nossa, na sua casa. Faça agora na sua casa. Então você não quer falar pra olhando pra câmera? Tá uma delícia! Ó, gente, faça em casa, vocês vão adorar! Agora sim! Apesar que você olhou pra mim, não pra câmera, mas tá bom. Não tem problema. Nossa! É um creme maravilhoso. Bom, gente, vamos experimentar agora um creme de inhame cará. Da Dona Alexandrina. Com carne. É, com carne, né? Quando chegar a hora dos abraços. Bom, né? Tá gostosinho, viu? Gostosinho, né? Tá uma delícia, amor. Tá bom. Mas você sabe o que eu acho que falta aqui? Botar um cheiro verde em cima. Pra mim combina. É. Não seja por isso. Eu vou lá e corto e filmo. Não, não, mas não precisa não, tá bom. Não, eu vou lá apertar e pôr no meu prato demais. Ah, não sei onde você vai botar no seu, põe no meu também. É, nossa. Ah, então vou esperar, gente. O Valdomiro vai buscar, sério, verde. Então enquanto você espera. Qualquer coisa verde aí. Alexandrina, o Valdomiro e eu tivemos uma ideia. Botar um verdinho. Ah, eu não pus pra não ficar igual o outro. E o outro? Que a gente fez a semana passada. De fubá. Ah, não. É. Mas combina. Acho que dá uma. O outro não era sopa. Ah, tá. Tava maravilhoso também o outro. Alexandrina, com esse negócio aqui, nota 10. É que o Chico gosta muito de cheiro verde. Eu adoro também. O cheiro verde. Não, Chico, não. E eu não que ligo que tanto tem não. Aqui? Tem coentro e salsa. Coentro e salsa. Junto. Tá aparecendo assim. Gente, ó. Nota 10, faça na sua casa. Esse negócio aqui com o inverno, pra levantar doente. Bom demais. Pra criança vai adorar. É, criança você bota aí dentro de tudo, ela nem percebe. É. Gente, obrigado. Ainda tem sobremesa. Tem sobremesa? É, ainda tem sobremesa. Fubá de laranja. Que vai ser maravilhoso, mulheretinho, delicioso. Bom, gente, depois de uma maravilhosa sopa de inhame ou cará, vocês escolhem o nome que vocês quiserem dar, porque ela é boa de qualquer jeito. É inhame, cara. É inhame, cara. É inhame, cara. É inhame do lado, cará do outro. Não, mas a gente sabe, tem diversos tubérculos que tem o mesmo nome. É, depende de onde for a feira. Depende da região, de onde você fizer a feira, é isso mesmo. É, mas pode comprar qualquer um dos dois que vai dar no mesmo. Né? É, o também não. E a Alexandrina comeu a sopa e ficou até mais alegrinha, viu? Muito. Porque quando a gente chegou aqui ela tava meio assim. Ah, dizem que o cará, o inhame, que ficou que é bom pra gripe, pra limpar o sangue, pra muita coisa. Anemia, né? Anemia, isso mesmo. É bom pro bolso também, porque é barato, né? É, barato mesmo. E é gostoso. Não era barato? Gostoso. O que eu faço com isso aqui, Alexandrina? Aqui você... Aqui é o médico. Alexandrina, conta a história do médico. Não, eu fui no médico ontem, que eu tava ruinzinha, né? A gripe pegou ela. Alexandrina é de verdade, ela é gente. É muito difícil eu ir no médico, mas ontem eu fui. E quando chegou lá, o médico tava na sala e ele viu que eu fazia comida. Daí ele também perguntou se precisava de atestado. Eu disse, não precisa, doutor. Não, mas não foi assim, viu, que você fazia comida. Ele te reconheceu. Ele me reconheceu pelo YouTube, é.
Ele já era fã da Alexandrina. Assim, ele assistia assim um pouco. Ele disse que de vez em quando ele passava, mas ele não tem tempo assim também. Ele pediu autógrafo pra você? Não. Não. Você que pegou não, dele. A gente deu muita risada. A gente deu muita risada. Bom, mas você sempre dá, né? É. Não, mas ele deu muita risada. Aí também, ele é um médico maravilhoso, que me atendeu muito bem. Como que é o nome? É Dr. Samuel. Dr. Samuel. Alaine. Neto. Ele é do Rio de Janeiro, gente. E vem pra cá todo domingo pra trabalhar aqui em São José. Um abraço, doutor. Samuel. Gratidão, doutor Samuel. Gratidão. Que Deus te abençoe e continue sendo esse médico maravilhoso que o senhor é com seus pacientes. Obrigado por salvar a Alexandrina. Obrigada. E aí, o que mais? Quais mais? Tudo isso aqui? Todo esse mundo? Começa aqui, Alê, dessa vez? Não, acho que esse daqui já foi, é esse daqui. Ah, é esse aqui? É esse daqui. Ok, beleza. Então, abraço pra Creuza e o Davi. Creuza e Davi de Pindamonhangaba. Um abraço, Davi. Que você seja um menino maravilhoso como você é. Que você disse que adora a Alexandrina e ele gosta muito. Ele mandou um abraço pro Chico, pro Valdomiro, pra Adriana. Ah, gratidão. E pra todo mundo. Um abraço. Que Deus te abençoe e seja uma criança maravilhosa do jeito que você é. Creuza, a gente tá esperando você, que você disse que vai vir aqui em casa. É, ela falou que faz tempo que ela falou que vem e não vem, né? Ok, agora Tia Lu do Rio de Janeiro. Um abraço para Tia Lu do Rio de Janeiro e o esposo dela, que falou sexta-feira comigo também. Mas eu tava meio apagadinha, não falei muito, não. Mas agora eu tô bem, gente. Ressuscitou. Melhorou bastante. Bicho ruim não morre. Abraço para Danilo de Minas Gerais. Um abraço pro Danilo de Minas Gerais. Um abraço. E Albanísia de Barreira, no Ceará. Albanísia de Barreira, do Ceará. Um abraço. Terminou. Depois eu mando... Eu mando um abraço para a Edmara, filha da Marilda. Ex-aluna sua. Tá, antes de eu falar o listão, eu quero mandar um abraço para Edmara, filha da Marilza, que me falou dela hoje. Marilda. Foi o Valdomiro. Ela foi minha aluna lá no Airpicanso, no bosque. Querida, um beijo no seu coração. Que bom ouvir falar de você. Vamos lá. Um abraço. Rosimeire, Dona Maria e Nani, de Itaim Paulista, São Paulo. Camila, do Arte de Cozinhar. Viviane, Barrinha, São Paulo. Jude, Ribeirão dos Índios. Dona Selma Nunes, Senhor do Bonfim, Bahia. Fernando e Priscila, Senador Canedo, Goiás. Marli Matos, de Caetité, interior da Bahia. Novamente, a Edmara tinha marcado aqui. Edmara, minha ex-aluna de São José dos Campos. Renilda, São Gonçalo, do Sapucaí, Minas Gerais. Ágata e Vamile. Mônica de Osasco. Miriam Berneste, Serafina Corrêa, Rio Grande do Sul. Paulo Henrique, ele não falou de onde ele é, mas ele quer cozinhar com a Alexandrina na cozinha dela, para identificar quem é você. Um abraço. Rosimere, do Japão. Marco Joab Lima, Dom Eliseu, Paraná. Dulce Ramos Amâncio, Lote 15, Belfort Roxo, no Rio. Rosalina Mendes. Itainara Nascimento, Feira de Santana. Edenilson, do Carmo. Nayara Lima, Feira de Santana, Bahia. Hélia e Tomé, de Lavras, Minas Gerais. José Luiz e Luciane, de Avaré. Marciete, de Aracruz, Espírito Santo. Patrícia Reginaldo, Vitória e Sara, de Pérola, no Paraná. Thaís, Johnny e Laura, de Aracaju, Sergipe. Vânia, Jardim Catarina, São Gonçalo. Mara e Gilberto, de São Paulo. Matheus e Jennifer. E Gisela, que é a mãe. Isabel, Sueli e Jó. Denise Tranqueiro, de Vila Formosa, São Paulo. Dona Geni e Genildo, de Timbaúba, Pernambuco. Deise Fidelis. Andiara Silva Duarte.
Conceição Santos, São Paulo, São Paulo. Maravilha. Sérgio, de Ribeirão Preto. Giovanni Cícero, de Jaboatão, Guararapes, Pernambuco. Maravilha. Bianca Aparecida, de Buenos Aires. Tony e Evane, de Maricá, Rio de Janeiro. Elaine Freitas e Dona Virgínia, de Canelinha, Santa Catarina. Filha da Maristela. Não, mãe da Maristela. Mãe da Maristela. Um abraço. Que a Alexandrina hoje conversou com ela por telefone. Um abraço, de novo. Paz duas. Que Deus abençoe a vocês duas. E a gente tá esperando. E hoje a gente vai ter um momento especial já, porque no dia 23 o Chico vai fazer aniversário, 61. 16 anos. 61. Virou tá 16. Como ele é todo virado, ele vai comemorar 16. E a gente não vai estar aqui. Sou virado. E a gente, 16. A gente não vai estar aqui com a Lê. Então a gente vai comemorar hoje, porque no dia 23 a gente vai estar lá na nossa roça. Então nós vamos cantar parabéns hoje. Oh, meu Deus. Cadê? Ô, Valdomiro, acende o bandeira aqui. Obrigado, Chico! Muitos anos de vida. Outro.